As atividades do livro didático, capítulo 22, Brasil Colonial, Sociedade Açucareira. Ok? Aqui, ó. Observem a gravura traçando um paralelo entre o que representa as informações a respeito do pau-brasil contidas na unidade anterior. Produzindo um texto apontando as diferenças de investimentos que o rei de Portugal foi obrigado a fazer para o estabelecimento da economia açucareira. Era mais difícil a logística do cultivo da cana-de-açúcar, era mais complexa do que a logística, né, da exploração do pau-brasil. Então, teve que se organizar uma administração mais complexa, uma logística mais elaborada para poder, né, até mesmo escoar a produção de cana-de-açúcar, ok? Então, o engenho necessitava de um conjunto de elementos para funcionar. Mão de obra escravizada, mão de obra livre, bois, fornos, tachos e moendas, ok? Lembrando, a gente nunca pode esquecer, deixa eu buscar aqui, ó. Esse formato é o sistema de plantation, ou seja, latifúndio, fazenda, escravização e monocultura, né? Que é o cultivo de um só produto, que no caso era a cana-de-açúcar, beleza? Continuando aqui, observe a representação de engenho, de acordo com o esquema, descreva a dinâmica do açúcar, levando em conta os recursos necessários para a sua produção, o escoamento do produto. Aqui, ó, observem, por favor. Então, os rios, né, eram essenciais para poder escoar a produção do açúcar, o transporte do açúcar. Ok? Vamos lá. Então, o que vocês podem colocar a respeito disso? Vocês podem colocar o seguinte. Era importante o engenho localizar próximo aos rios, que permitisse o acesso à energia hidráulica, bem como também, por meio das canoas, o escoamento da produção até o porto mais próximo, ok? Além de aproveitar a energia hidráulica, né, vindo da água, o escoamento também. Continuando, uma outra atividade aqui. De acordo com o documento, faça seu caderno que se pede a seguir. O engenho era uma empresa que demandava mão de obra de diversos especialistas. Escreva alguns exemplos de especialistas e a respectiva função de cadeia produtiva do açúcar. Lembrando, eu mandei para vocês, presta atenção, eu mandei para vocês algumas imagens na aula passada que falam sobre isso, ok? Então, voltem dentro do grupo do WhatsApp que eu enviei para vocês e analisem o que cada um fazia, ok? Beleza? Sociedade Açucareira aqui, uma pintura que expressa isso, né? À frente a família de engenho, ou seja, o senhor do engenho, e atrás os escravos. Continuando. Cadê a próxima atividade? Acho que é só no final agora. Lembrando, frisem nos estudos de vocês a União Ibérica, tá? Como que ela foi determinante na política adotada aqui pela coroa portuguesa, União Ibérica, que é a união das coroas de Portugal e Espanha, ok? Aqui tá explicando direitinho, qualquer dúvida é só me enviar a pergunta. Ah, tá, então é só no final mesmo, então vamos lá. Qual a questão que caiu na PUC do Rio Grande do Sul? Entre 1500 e 1530, os interesses da coroa portuguesa no Brasil focavam pau-brasil, madeira abundante na Mata Atlântica, falei isso dentro de sala, e existente em quase todo o litoral brasileiro. O Rio Grande do Norte é o Rio de Janeiro, ou seja, praticamente o litoral quase todo. A extração era feita de maneira predatória e a sistemática, com o objetivo de abastecer o mercado europeu, especialmente as manufaturas de tecido, pois a tinta avermelhada da seiva dessa madeira era utilizada para tingir tecidos. A aquisição dessa matéria-prima brasileira era feita por meio de exploração do trabalho indígena. Olha aqui, ó, olha o período aqui que nós estamos falando, ó. Ok? Do estabelecimento de uma relação de troca, o conhecido escambo. Professor, o senhor disse que não houve exploração portuguesa nesse período. Olha, trabalho
trabalho em troca e escambo, ou seja, troca, o uso do escambo para forçar os índios, né, a forçar os índios a trabalhar, ou seja, a fazer o transporte da madeira. Então foi uma estratégia totalmente corruptiva, né, que os portugueses implantaram aqui. Pode ser o primeiro exemplo de corrupção aqui no Brasil? Pode ser sim. O primeiro exemplo de corrupção na nossa cultura. Lembrando, né, que o índio, falei isso em sala, o índio não tem a cultura de acumular coisas. Ele tem a cultura de quê? Subsistência, de plantar, de colher o necessário para aquele dia. Ok? Vamos seguir. Essa caiu no Enem. Aqui, ó, presta atenção. Vou pegar essa questão do Enem, que vai servir como explicação para vocês, para as demais questões de história e de outras áreas também. Aqui, ó, presta atenção. Aqui é o enunciado. Tá vendo esse quadrinho vermelho? É o enunciado, que pode ser um texto, pode ser um gráfico, um mapa, uma charge, uma fotografia, qualquer imagem, enfim. Isso é o enunciado. Aqui a referência, né, de onde foi tirado esse texto. É importante vocês lerem nas provas de história, filosofia, sociologia e geografia. Essa referência são as áreas de humanas, que às vezes vai elucidar o caminho para vocês. E aqui, ó, é a pergunta, o comando. Considere o conceito do antigo sistema colonial. O açúcar foi o produto escolhido por Portugal para dar início à colonização brasileira, em virtude de, letra A, o lucro obtido com seu comércio ser muito vantajoso. No início do capítulo está falando sobre isso. Outra questão do Enem, aqui tem o enunciado. Aqui, ó, do livro da obra Os Sermões, de Antônio Vieira. Aqui, ó, observem aqui agora. Agora vamos para a pergunta, o comando. O trecho do sermão do padre Antônio Vieira estabelece uma relação entre a paixão de Cristo e o trabalho dos escravos na produção de açúcar. Ok? Mas vamos tentar entender por que está falando isso. Vamos lá. Em um engenho, sois imitadores de Cristo, crucificado porque padeceis em um modo muito semelhante ao que o mesmo Senhor padeceu na sua cruz, em toda a sua paixão. Aqui já elucida você chegar na alternativa E, ok? A sua cruz foi composta de dois madeiros, e a vossa, em um engenho, é de três. Também ali não faltaram as canas, porque duas vezes entraram na paixão. Uma vez servindo para o cetro de Escânio e outra vez para a esponja em que lhe deram o fel. A paixão de Cristo, parte foi de noite sem dormir, parte foi de dia sem descansar, e tais são as vossas noites e os vossos dias. Cristo despido e vós despidos, Cristo sem comer e vós famintos, Cristo em tudo maltratado e vós maltratados em tudo. Os ferros, as prisões, os açoites, as chagas, os nomes afrontosos de tudo isso se compõem à vossa imitação, que se for acompanhada de paciência, também terá merecimento de martírio. Então, gente, está muito claro que ele faz uma analogia, né, da paixão de Cristo com o processo de colonização aqui, ok? Então está muito claro que a letra é. Essa até que é uma questão muito fácil. É interpretativa. É ler o enunciado, que é esse texto, né? Saber encontrar os elementos ali que estão presentes para poder fazer analogia. 4. Caiu no Enem também. Aqui o enunciado. Observem sempre, sempre observem as referências às fontes. De onde foi tirado aquele texto, aquela imagem, aquela fotografia, aquele mapa. Com base no texto, a análise de manifestações culturais de origem africana, que foi sobre a aula de hoje, né? Do primeiro vídeo. Como a capoeira, o candomblé deve considerar que elas derivam da interação entre valores africanos e a experiência histórica brasileira. Ou seja, eles vêm para cá, eles são africanos, né? Eles vêm para cá. Aqui no Brasil, eles vão desenvolver essas manifestações culturais com elementos da África. Então, eles vão trazer a cultura africana e vão desenvolver aqui dentro. Os seus filhos, né? Netos, bisnetos, vão repassar de geração em geração até chegar nos dias de hoje. Ok? Só uma pergunta.
Por que que o funk é tão marginalizado no Brasil? Alguém consegue refletir sobre isso? É óbvio, existem funks e funks. Tem funk que tem letras construtivas, né? E tem funks que tem letras totalmente depreciativas, como qualquer gênero musical tem, né? O forró tem, o reggae tem, o samba tem, o rock também tem. Eu sou da praia do rock. O rock também tem coisas bacanas e coisas péssimas. Mas a pergunta é, por que que o funk é tão marginalizado no Brasil? Vocês vão responder essa pergunta me mandando uma mensagem pelo WhatsApp, ok? Então, quem ouviu essa pergunta é porque a pessoa que ouviu essa pergunta, eu tenho certeza absoluta que ela assistiu o primeiro vídeo e está corrigindo a atividade agora, ok? Beleza? Então, vou repetir a pergunta. Você vai me mandar, pode ser dentro do grupo mesmo ou privado no WhatsApp. Por que que o funk é tão marginalizado? Ok? Depois eu falo isso no grupo. Vamos lá, questão número 5. Sobre a União Ibérica, né? Entre a coroa portuguesa e espanhola. Aqui tem a data, quando aconteceu essa união e até quando foi. Faça o somatório das alternativas corretas. Então vamos lá. 01. O período que o Brasil foi governado pelos espanhóis se estendeu por 60 anos. Isso é verdadeiro? Isso é verdadeiro. Mas por quê, professor? Devido à união, né? O rei espanhol, como Portugal não tinha trono, ele acabou assumindo as responsabilidades que Portugal tinha com suas colônias. 2. A Holanda, inimiga da Espanha, aproveitou o fato de Portugal estar unido à Espanha para invadir o território brasileiro. Correto! Então a soma está dando 3. A 4 está errada, ok? A 4 está errada. Cadê as questões? Me perdi aqui. Aqui nós estamos na... Ah, tá, beleza, é aqui, ó. Vamos lá. 8 está errada e a 16 está correta. Vamos ler a 16. Com o fim da União Ibérica, o Brasil se firmou como a mais importante colônia portuguesa. E era gigantesca, era maior também. Então está correto. Então a soma correta é 1 mais 2 mais 16. Então vai dar 19, ok? É uma questão aberta, número 6. Apresente e explique as razões de governo português escolher a cana-de-açúcar como opção econômica para explorar o Brasil. Então vamos lá. As terras brasileiras estavam sendo alvos de saques e expedições europeias que visavam a extração do pau-brasil. Tais investidas poderiam se tornar problemas maiores com a ocupação das terras coloniais por franceses e ingleses. Então os ingleses e franceses estavam ameaçando de invadir aqui. Portugal viu que colonizando, né, e cultivando o cana-de-açúcar, ele começaria a povoar essa terra chamada Brasil e, consequentemente, controlá-la melhor. Ok? É só dar um pause aqui que vocês conseguem encontrar a resposta, mas pode fechar até franceses e ingleses. Beleza? A cana-de-açúcar era um produto que alcançava grande valor comercial na Europa. Dessa forma, nós já falamos isso na questão anterior. Dessa forma, Portugal fez uso de suas experiências de produção de açúcar nos Açores e determinou a plantação de mudas de cana e o estabelecimento de engenhos nas terras brasileiras. E iniciou em São Paulo, deu errado, né, na capitania de São Vicente, e foi para as capitanias nordestinas, ou seja, Bahia e Pernambuco. 7. Tem um enunciado que fala sobre o monopólio português. Vocês sabem o que é monopólio, gente? Monopólio, vou dar um exemplo aqui. Qual que é o monopólio presente no estado de Minas Gerais? É o monopólio de abastecimento de água. Existe só uma empresa que é estatal, que é do governo de Minas Gerais, que é a Copasa. Ou seja, uma empresa ou um determinado segmento, né, controlar de forma geral aquilo. Ok? Isso se chama monopolização. Eu vou dar um exemplo aqui. Eu vou monopolizar a sala de vocês. Então eu vou pegar todas as carteiras e vou cuidar delas, vou pegá-las para mim. Ou seja, eu tomei conta de tudo, sozinho. Entendeu? Mono, sozinho, único. Ok? Então vamos lá. Sobre o tema, marca alternativa correta. A correta aqui é a letra D. Um dos princípios básicos que regiam as relações comerciais definidas pelo exclusivo era obter maior lucro possível. Então quando eu monopolizo, eu exploro mais, eu tenho mais lucro. Ok? Uma questão que caiu na Federal do Mato Grosso do Sul. É uma somatória, estão corretas 2, 4 e 8. Então a soma vai dar 14, ok?
A 2, a natureza e a dinâmica do sistema colonial produziram no Brasil uma sociedade que, permeada em todos os níveis pela relação senhor-escravo, essa divisão social que até hoje, né, a elite e os mais pobres no Brasil, tendia a polarizar-se, desenvolvendo um caráter marcadamente hierárquico, aristocrático e patriarcal, que é a formação da elite da sociedade brasileira, infelizmente presente até hoje. Essa elite, esse pequeno grupo, comanda a política, comanda tudo, né? Comanda a economia e por aí vai. 4. Assentada em estruturas que objetivavam promover os interesses comerciais portugueses, a colonização do Brasil caracterizou-se por um sistema produtivo baseado no latifúndio monocultor, plantation, agroexportador e no trabalho compulsório. Gente, trabalho compulsório é escravidão, ok? Com a escravidão africana impondo-se como relação de trabalho dominante. Sim, trabalho compulsório é escravidão dominante, o uso maciço de negros, ok? 8. Os senhores de engenho formavam a camada privilegiada da sociedade colonial e tinham um poder que extrapolava os limites do círculo doméstico. Ou seja, o poder deles era político, não era só dentro de casa, dentro da fazenda, não era só dentro da casa grande. Casa grande era a casa dele, do senhor do engenho, a senzala onde ficavam os escravos. Então esse poder não era só dentro da casa grande, era na vilazinha dele, era na cidade dele, tá? E, consequentemente, esse senhor do engenho é o latifundiário que vai formar as oligarquias latifundiárias da República Velha, que nós vamos estudar no final do Brasil Imperial e na República Velha, presente até hoje na política brasileira, famosa como a bancada rural, a bancada ruralista. O que é isso? São os congressistas, são os deputados federais e senadores, né, que estão dentro da política e têm um controle sobre os interesses deles, os interesses do agronegócio, ou seja, os grandes interesses latifundiários. É uma reflexão que a gente tem que fazer, tá? Então, número 8, estão corretas a 2, 4 e 8. A soma é 14, ok? Entraremos no antigo regime, fiquem atentos. E para finalizar, um outro clássico da música afro-brasileira. Ok? Um forte abraço para vocês, juízo, fiquem em casa, então vamos lá. Tchau, tchau. Nego trama, entre o sucesso e a lama, dinheiro, problemas, invejas, luxo, fama, nego trama, cabelo...